Chegou a vez do conforto do universo masculino entrar no nosso guarda-roupa sem deixar de lado a nossa feminilidade. No Ventem de hoje, nós vamos falar dos mocassins. Não é de hoje que nós, mulheres, invadimos o guarda-roupa masculino para pegar aquela peça desejo ou até mesmo completar as nossas produções. E é dessa ideia que surgem os mocassins, que vieram para a versão feminina para encher os nossos looks de originalidade. Ele tem um modelinho retrô e esse aqui é da Dakota, traz o animal print, que nem precisa falar que é tendência. Essa ideia de dar um toque feminino nas peças que são originalmente masculinas é super válida e muito legal. Esse aqui também da Dakota, traz lacinho e pedrinhas. Sem contar no solado dele, olha só que charme. Tem desenho de caveirinha, coração, florzinha. Sem falar no conforto que é você calçar um mocassim. Esse aqui traz o metalizado, peça desejo, retro chique, pronta para arrasar em qualquer produção. Gente, curtiram as nossas dicas? Esses modelos de mocassins e muitos outros vocês encontram lá na Espazende. Semana que vem o Ventem traz mais dicas. Até lá!